E aí, pessoal, beleza? Olha só as imagens de hoje, pessoal. Olha que lindo! Olha esse verde deslumbrante aí, pessoal. É, esse é o nosso vídeo de hoje, hein? Passar no meio dessas árvores aqui para dar um pouquinho de emoção aí. Olha só, pessoal. Que verde lindo hoje, hein? Muito bacana mesmo. E olha só esse riozinho, pessoal. Que lindo, hein? Água cristalina. Olha. Se tiver peixe ali, dá pra ver, hein, pessoal? Olha só que bacana. Que lugar lindo. Que natureza linda, hein? Você que gosta de natureza, pessoal? Se inscreve no canal. Você que tá assistindo esse vídeo pela primeira vez. Se inscreve no canal aí. Ative o sininho aí. E deixa o like aí se gostar do vídeo. Se não gostar também, deixa o like para fortalecer aí. Então, pessoal, isso aqui é o Riachão da Lagoa da Tiririca aqui, certo? Fica próximo aqui a Montes Claros, né? Um lugar de área reservada aí, pessoal. Acesso restrito, viu? Então, é proibida a visitação nesse lugar aqui por terra. Então, não falam que é proibido por drone, né? Então vamos lá, vamos visitar com o drone. Olha só que lindo. Lugar lindo mesmo, pessoal. Pra quem tá vendo aí, tá falando, nossa, que pasto lindo, hein? Verdinho. Pessoal, mas isso aqui não é pasto não, tá? Essa aqui é uma vegetação original da região mesmo, viu? O povo fica falando, ah, não tem árvore, não tem nada, é pasto. Não, mas é original mesmo aqui da região. Entendeu? Esse aqui é o famoso Riachão. Vamos seguir em frente aqui, porque vocês vão ver a nascente desse riozinho bacana aí, desse lugar lindo, pessoal. Já estamos chegando aqui. Cara, tô impressionado com esse verde, hein? Tá muito verde, muito lindo mesmo. Vamos ver. Essa aqui não é a nascente ainda, pessoal. Mas eu creio que a água que nasce aqui também, viu? Acho que são duas nascentes aqui no início. Não, pessoal, acho que é lá na outra, na frente mesmo. Vamos seguir aqui que a gente vai chegar. Já tá chegando já. Vocês vão ver que beleza, pessoal. Já chegamos, hein? Olha só a nascente. Olha a cor dessa água, pessoal. Olha que água cristalina. Olha que água azul, mas cristalina, pessoal. Olha só. Meu Deus do céu. Muito lindo mesmo, olha só. Vocês estão vendo aí? Dá pra ver o fundo, pessoal. Se tiver peixe aí, dá pra ver o fundo. Olha só que lindo. Até uma escadinha ali, ó. O lugar onde o pessoal, quando era aberta a visitação, o pessoal vinha, né? Vocês veem que tá mostrando aí que já tem tempo que não vem ninguém aqui. Eu tô impressionado é com esse verde, pessoal. Um verde bonito, né? Olha só. O sol ainda tá ajudando ainda, né, na beleza aí dessa imagem. Olha só que bacana, pessoal. Água limpinha. Muito lindo mesmo, olha só. Se tiver peixe aqui dá pra ver, pessoal. Dá um zoomzinho aqui só pra tentar ver o fundo aqui. Olha só, pessoal, essa água. É lindo ou não é? Que lugar maravilhoso, hein? Meu Deus do céu. Olha a escadinha. Aí tem um trieiro ali, pessoal. Onde o pessoal vinha, né? Visitar. Eles proibiram aí a visitação, né, pessoal? Porque é uma área que. É uma área que, pessoal. O ser humano destrói tudo, né? Então. É melhor afastar o ser humano do lugar desse mesmo antes que acabe, né? Olha só que bacana. Eles colocaram aí os corrimãos aí em toda a passagem. Cara, eu tô impressionado com esse verde aqui, hein? Hoje tá lindo pra voar. Tá um lugar bacana mesmo, hein? Tem uma plaquinha aqui, pessoal. Ó. Aqui vocês estão vendo já é pasto já, né, pessoal? Aqui essa parte aqui já é pasto, né? Entendeu? Então o dono da fazenda aí deixou essa parte aí, essa área só pra preservação mesmo aí. Vai ser muito bom, né, pessoal? Ter um lugar assim só pra você. Muito bom mesmo.
Vamos descer aqui, pessoal, ver o que está escrito naquela placa ali. Vamos lá. Área de preservação permanente. É, pessoal, tá vendo aí? Área de preservação permanente. Então, quem for pego aqui, pessoal, aqui dentro, né, sujeito a multa e detenção, hein? Tá vendo aí, né? Se não for assim hoje, pessoal, não dá pra preservar o lugar, né? A gente mesmo somos os destruidores aí da natureza. Imagina aí quantos lugares como esse aí que já não acabaram, hein? Que não existe mais, né? Vamos voltar lá, ver aquela beleza de água. Água azulzinha, azulzinha. Olha só. Onde o homem não toca, como é que fica lindo, né? Tem as arvorezinhas ao redor aqui, ó. Nossa senhora, é lindo demais, olha. Você tá gostando do vídeo? Já deixa o like. Vamos atingir um número grande de like aí pra fortalecer o canal aí, pessoal. Então é isso aí, pessoal. Meus vídeos aí são isso aí, ó. É natureza. Eu gosto de mostrar a maior parte da natureza, né? Então, pessoal, esse riozinho que a gente começou no início do vídeo aí nasce aqui, ó. Nesse buraco. Nessa água cristalina, vocês estão vendo aí. Lugar muito lindo mesmo. Eu apaixonei com esse lugar, pessoal. Tem um vídeo anterior aí desse mesmo lugar, tá? É muito bacana mesmo. Vocês veem que lá no fundo ali, ó, tem um buraco. É, deve ser onde a água nasce, né? Agora vocês me falam aí, pessoal. Um lugar desse tem que ser preservado mesmo, pessoal. Tem que proibir mesmo. É, já ouvi falar que o pessoal tava até tomando banho aí nessa lagoa. Já pensou? Isso acaba mesmo, pessoal. Se não tiver uma área, um lugar assim para proibir a visitação do ser humano aí, acaba. E afinal somos nós os destruidores, né? Isso é triste, pessoal, porque vários lugares como esse aqui já não existe mais, né? Não existe mesmo, né? Vocês viram aí, pessoal, que tem vários poços desse jeito aí, né? Vários buracos desse aí. É, segundo um amigo aí que conhece bastante o lugar aí, é, o Eduardo Gomes, falando nisso, ele tá bastante sumido. Esses outros poços aí também era tudo azulzinho assim, pessoal. A água nascia aí também, né? Mas foi degradando, ficou só esse azul aí. Olha só o lugar, pessoal. Fala se não é lindo ou não é. É muito lindo mesmo, hein? Fala se não é lindo. Olha esse verde. Nossa, pessoal, lugarzinho bacana, hein? Você tá é doido. Gostei demais daqui, viu? Logo, logo vocês vão ver onde eu tô aí, pessoal. Não tô aqui dentro não, né? Porque não pode, né? Mas o lugar é bacana. Muito show mesmo. Olha aí onde a gente entrou, naquelas árvores ali, né? Então esse rio vai saindo fora aí, pessoal. Esse riozinho bacana aí. Vai saindo aí, vai descendo aí. Morro abaixo aí. Vamos descer até ali embaixo um pouquinho pra ver se tem mais alguma coisa aqui embaixo. Ali parece que tem mais um lago ali. Vamos dar uma olhada. Já tem outro lago aqui, pessoal, ó. Mas esse aqui não é azul igual o outro não, vocês estão vendo aí. Não sei se aqui também é uma nascente, né? Fico pensando, pessoal, deve ter traíra aqui com borra, hein? Nó. Ninguém pesca, pode pescar, então deve ter muito peixe nesses laguinhos aí, né? Que foram feitos. Então tudo hoje proporcionou para que o vídeo ficasse perfeito, pessoal. Céu, olha a cor. Cheio de nuvens, né? Bem azul o céu, as nuvens bem brancas e esse verde aí, pessoal. Essa paisagem eu vou falar com você, viu? Você tá é doido. Bateriazinha do drone aqui já tá pedindo para voltar, pessoal. Eu tava com meia bateria só, né? Então vamos voltar, tá pedindo, vamos voltar, né? Vamos obedecer aí
O bichinho que, na verdade, é o que traz as imagens pra gente, né? Pra quem não sabe ainda, troquei de drone. Tô aqui com o Mavic Pro. Excelente drone, pessoal. Me surpreendeu esse drone aí, viu? Muito bom mesmo. Apaixonei. Mais ainda com o mundo dos drones. Chegando aqui, pessoal. Pegar minha referência aqui de onde eu estou. Minha referência é essa aqui, ó. Essa rodovia aqui. Tem um lugar ali onde os animais bebem água, né? O gado. Então tá, pessoal. Essa aqui é a BR-135. Liga Montes Claros a Januária, Japonvá, Mirabela, São João da Ponte, Brasília de Minas, né? É uma BR bastante importante aqui na nossa região. E olha no que a gente estava lá embaixo, pessoal. Olha só onde a gente estava. Lugar perfeito, extraordinário, né? O vídeo de hoje foi sensacional. Gostei demais de estar mostrando essa imagem para vocês aqui, né? É, vem um caminhãozão ali, ó, rasgando. O carrinho já tá passando ali. Tô mais logo à frente aqui, pessoal. Aqui é ruim que não tem acostamento. Eu falei, caramba, tenho que procurar um lugar perto aqui pra mim tá filmando aí o lugar, né? Logo à frente aqui, eu fiz a volta lá na frente, né? E consegui achar esse lugarzinho aqui, ó. Entrei com o carro, encostei debaixo do pé de sombra e levantei o drone. Pessoal, olha nós aí. Então é isso, pessoal. Dá essa força aí, se inscreve no canal. Ative o sininho aí, para toda vez que eu postar vídeo, vocês receberem a notificação. E o mais importante, deixa aquele like pra gente, tá bom? Olha aí, pousei o bichinho. Um abração a todos. Tchau, tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.